garota, eu vou pra Califórnia, viver a vida sobre as ondas. Vou ser artista de cinema, o meu destino é ser star. O vento beija meus cabelos, as ondas lambem minhas pernas. O sol abraça o meu corpo, meu coração canta feliz. Eu dou a volta, pulo no muro, mergulho no escuro, parto de banda. Na Califórnia é diferente, irmão, é muito mais do que um sonho. E a vida passa lentamente, a gente vai tão de repente, tão de repente que não sente saudade do que já passou. Poxa, eu dava tudo pra comer um cachorro quente. Poxa, eu dava tudo pra comer um cachorro quente. Tá vendo? Não colou. Eu dou a volta, pulo no muro, mergulho no escuro, sarto de banda. Na Califórnia é diferente, irmão, é muito mais do que um sonho. Garota, eu vou pra Califórnia, viver a vida sobre as ondas. Vou ser artista de cinema, o meu destino é ser star. Vambora, Kika. Vamos ver ele posar lá na areia. Maluco, Zé? Quase que eu te atropelo. Que maluco! Essa foto vai dar capa. Essa deve estar chocante. Ainda derrubou o garoto ali, hein? Eu saquei lá de cima. Pô, meu irmãozinho, desculpa aí. Eu não vi você. Eu olhava para lá. Tu não olhava para cá. A gente pá. Tudo bem, cara. Também não vi você. Você quer uma ajudinha? Pode deixar, obrigado. Tá tudo bem? Então estamos aí, meu jovem. Aí, meu coraçãozinho, sabe qual é meu maior sonho? É um dia ser o canudinho da sua Coca-Cola, só pra ficar pertinho da sua boquinha. Escuta, dá pra você pagar um cachorro pro meu cachorro? Como é que diz? Cara, a gente tá viajando há 2 dias, sem grana. E a Kika se amarra num cachorro quente. Né, Kika? Ô, moleque, você sabe quanto custa
cachorro quente? Olha pra minha fisionomia. Você tá me achando com cara de milionário? Zeca, vamos nessa. Juventude, bota na conta da gatinha aqui. Escuta, melhor você passar alguma coisa aí no seu joelho. Vamos lá em casa. Lá tem comida pro seu cachorro. Pô, é mesmo? É. Vambora. Pode vir. Vamos, Kika. Eu sou o Valente. Esse aqui é o Zeca. Como é teu nome? Eurípides. Eu? Eurípides? É, mas vocês podem me chamar de Pepeu. Isso aí, Pepeu. Pepeu! Ô, Pepeu! Pega o prato aqui nesse armário. Embaixo tem talher. Ó, serve aí, ó. Você não vai comer, não? Já comi. Come e passa ali na oficina. Você vai ficar lindona. Eu vou fazer ela com o maior carinho. Essa vai, hein? Paulinho vai se amarrar nela, hein? Mas ele tá demorando, hein, Vanete? Tô louco pra chegar em Saquarema. É. A Sandra tá lá desde ontem. Ô, Valente, o que você vai fazer com o Pixote? Que Pixote, Zeca? Que Pixote, Zeca? Esse menor abandonado que você resolveu recolher. Tá na cara, meu amigo, que ele fugiu de casa. O que foi, Pepeu? Tem um pessoal chegando aí de carro. Deve ser o Paulinho. Como é que é, Valente? Como é que é, Paulinho? Tudo bem? Qual é a juventude? Bom dia. Tu demorou, hein, meu irmão? Fui comprar umas frutas. Vem ver só. Olha só que colorido. Visual mais bonito que qualquer TV a cores, meu irmão. Real, real. Que maravilha, hein? Bacaninha. Só que esse é meu, falou parceiro. Aí, Valente. Olha o que eu trouxe pra você, ó. Pô, brincadão, Paulinho. Valeu, hein? Oi, Zé. Oi, Aninha. Tudo bem? E você, super-homem? Vem cá com o tio Zeca. Oi. Oi. Quem é você, hein? Você eu não conheço. Esse aqui é o Pepeu. Essa é a Aninha. Aquele ali é o Paulinho.
E o pâncreas deles? Não tem beijinho não, é? Não tem beijinho não? Então dá um beijinho. Ah, não, isso é lambida. Cadê o beijinho? Opa! Valente, eu preciso te falar um negócio. Eu não fugi de casa, não. Meu pai, minha mãe, eles morreram há muito tempo. Quem criou meu irmão e eu foi meu avô. Era só nós três. Até que o velho morreu na semana passada. Aí quiseram me pôr no internato, cara. E o teu irmão? Fugiu. Sumiu no mundo. Onde é que vocês moravam? Florianópolis. Por que é que você veio pro Rio? Foi por causa de um filme que eu vi. A história de um surfista. Eu quero ser surfista. Trabalhar em cinema e na televisão. Quando a gente voltar de Saquarema, eu vou procurar um emprego. E um lugar pra morar. Você não precisa se incomodar mais. Pepeu, eu também perdi minha mãe quando era criança. Meu pai é um cara legal e não se mete na minha vida. Agora, eu trabalho e me sustento. Se você quiser, pode ficar lá em casa. Mas tem que trabalhar. Me ajudar a fazer as pranchas. Assim você ganha uma grana também. Aí eu te ensino a pegar onda. Pô, legal. Thank you.
Kelly, come on here. Shit. Go, Ali. Go. Vem, Ali. Deixa de ser chata. Ela é linda, hein? Você acha? Você também é linda. Vamos voltar, Patrícia. Tô morrendo de frio. Vamos. Vocês não querem tomar um vinho com a gente? Nem pensar. Vem, Ali. Tchau. Obrigada pelo convite. Ei, espera. Como é o nome dela? Patrícia. Patrícia? Onde é que anda essa menina, hein? Já é tarde. E afinal de contas, ela é quase noiva do Adolfinho. Você não acha que está se metendo demais na vida da Patrícia? Eu só quero o bem dela. Não parece. Você concorda com a cafajestada do seu querido Adolfinho? Agarrando aquela vagabunda americana na festa do Elinho Ferraz? Acho que nós devemos dar graças a Deus pelo Adolfinho. Um rapaz de ótima família, estudante de engenharia na PUC e com emprego garantido na firma do pai. O que mais nós poderíamos desejar, hein? Oi, oi. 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 Boa noite. Você prepara um uísque pra mim? Yes, Miss Julia. O Adolfinho telefonou. Foi, é? Uhum. Pediu pra você ligar pra ele assim que chegasse. Tá bom, o recado tá dado. E se ele ligar de novo, eu não estou. Ai, o papai tá um saco. Você viu? Agora virou leve trás do Adolfinho. Tá uma raiva. Você ainda tá com raiva do Adolfinho? Você acha que eu tenho ciúmes do Adolfinho? Coitado. Eu gosto do Braga. Ai, Patrícia, esquece esse cara. Essas coisas nunca dão certo, não tem nada a ver. Foi exatamente isso que ele disse. Mas eu ainda tô apaixonada por ele. Eu comprei essas rosas pra você. Detesto rosas, não combinam comigo. E não me chama de chuchu que eu não sou legume. Mas, baby, teu pai me falou que você adorava rosas. Dá de presente pra ele. Eu gostava de rosas. Agora eu mudei de gênero, prefiro orquídeas. São mais caras e mais raras.
Tá legal. Tá legal. Patrícia, o que, que eu posso fazer pra você me perdoar? Desaparecer, Adolfinho. Sumir da minha vida. Essa não foi a primeira gracinha que você aprontou comigo. Mas, baby, eu amo você. Eu seria até capaz de me casar com você. O que, que você disse? Que eu seria capaz de casar com você. Poxa, Adolfinho, que coisa horrível. Do jeito que você falou, até parece. Casar comigo é ser condenado à prisão perpétua. Você vai viajar? Havaí. Quando? Antes de dezembro. O que, que foi? Eu estou pensando em me casar de novo. O que, que você acha? Legal. Eu acho legal. Desde que sua mãe morrer, você vive a vida que você quer. Mas eu sou seu pai. E você é meu filho único. E a gente não pode ficar conversando como dois estranhos educados. Ricardo, eu quero que você vá ao meu casamento. Tudo bem, pai. Talvez você tenha razão. A gente anda meio distante. Eu vou esperar seu casamento. Seu pai? Ótimo. Você tá lindíssimo. Obrigada. Bem, vamos até a nossa mesa? Obrigado, eu estou com algumas pessoas. Tchau. Tchau. Passa lá depois. Tá, tá bom. Oi. Vambora, Adolfinho. Tô com uma dor de cabeça horrível. Tá chateada com alguma coisa? O que foi que eu fiz? Você não fez nada, não. Tô cansada, só isso. Pepeu tá ficando bom de onda, hein, Valente? Você ensinou ele direitinho, hein? Ele leva jeito, né? Bichote é gente fina. Zeca, sabe aquela gatinha que apareceu lá no Luau, em Saquarema? A Patrícia? Ó, oh, tô lembrado, aquela granfininha, cheia das frescuras. Eu encontrei ela ontem. Aonde? Numa boate. Boate? O que você foi fazer numa boate, Valente? Fui jantar com meu pai. Ela tava lindona. Tô amarrado nela, Zeca. Você quer alguma coisa, Pepeu?
A panela. Panela grande. O Valente mandou buscar. Uai, então pega. Você sabe onde ela tá, não sabe? É, sei. Pode entrar, entra. Ai, Pepeu, que susto. Desculpe. Que barulheira é essa aí? Não é nada, não. Foi o Pepeu que derrubou umas panelas. Esse adolescente é muito desajeitado. E essa moreninha? Toda suadinha. Seca. Ai, ai, sua barba tá me fazendo cócegas. Meu amorzinho lindo. Zeca, me larga. Eu tô toda melada de sal, gordura, suor. Mas é assim que eu gosto. Bem temperadinha. Pepeu, hein? Pepeu tá no banheiro. Ele não sai mais do banheiro, cara. Ele tá precisando arrumar uma namorada. Pepeu tá se acabando, Aninha. Coitado. Ele anda meio abatido. Pô. Eu acho que essa lagosta não me fez bem. Que livro é esse? É a história dos vikings. Os vikings? É, os vikings. Os vikings eram um povo do mar. Ó. Quando um deles morria, os outros o colocavam num barco, incendiavam e devolviam para o mar. Eles acreditavam que assim ele nasceria de novo, perto deles. Pô, que barato.
casa tem fogo. Eu? Fogo, fósforo, isqueiro, qualquer coisa. Eu não fumo, mas eu posso acender pra você. É rapidinho. Cigarrinho forte, hein? É. Tá fi... Como é o teu nome? Euri... Pepeu. E o teu? Sônia. Soninha. Como é que é, gatinha? Como é que é, gatinha? Não, assim não é legal. Como é que é, Soninha? Tudo bem? Assim fica muito babaca. Como vai, Sônia? Tudo bem? Como vai, Sônia? Tudo bem? É. Assim é mais legal. Como é que é? E aí, Valente? Ué, cadê o Pepeu? Pepeu? Pepeu arranjou uma gatinha. Está amarradão. Ainda bem, né, Valente? Porque você e o Pistote, pra cima e pra baixo, tava ficando esquisito, meu irmão. Nossa, Zeca. Que vibração estranha. Não, quer dizer... Se bem que o Pepeu tava precisado mesmo, né? E tava mesmo, hein? Cara, o que que tá acontecendo aqui? O que que foi, Paulinho? Pergunta aí pro Zeca, o nosso mestre do suspense. Tchan, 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 tchan. Aí, Zeca, diz logo aí. Mostra, Zeca. Ué, não tem nada pra dizer, não. Falar o quê? Ih, neném. Deixa de ser chato. Mostra logo. Tá legal. O segredo da gatinha misteriosa. Alô. Oi. Tá boa, Sam? Opa. Oi. Tá bem? Tudo bom? Oi. Oi. O que, que você queria tanto falar comigo? Sou uma idiota. Você não sabe a confusão que eu armei. Aquele dia o Adolfinho foi lá, pedindo pra voltar, se arrastando. Sabe, eu não tenho nenhuma grande paixão por ele. Eu acho ele um cara legal. O que, que você aprontou dessa vez, Patrícia? Pedi ele em casamento. E ele topou? Topou. Topou e foi correndo falar pra minha família. Era tudo que meu pai queria, né? Agora não tem mais jeito. Arruinei minha vida. Ei, calma. Peraí, tá exagerando, né? Casamento não é tão ruim assim, não. É, você não sabe da pior. De noite a gente foi no castel dançar, comemorar. Ficar junto. Eu dou de cara com quem? Com o Braga. Como é que você sabe? É o óbvio, Lulante. O que, que eu faço, Cis? Análise.
E olha lá. Olha lá o quê? Aquele gatinho lá de Saquarema. Finge que não tá vendo. Ele deve ter vindo atrás de mim. E agora, o que eu faço, hein, Cícero? Ai, Patrícia, como é que eu vou saber? Mas ele é tão bonitinho, né? Quer saber de uma coisa? Eu vou lá. Boa sorte. Oi. Oi. Você se lembra de mim? Não. Lá de Saquarema. Hein? Saquarema? Ali, come on. Ei, Ali, come on here. E aí, tudo bem com você? Tudo bem. Você veio ver o desfile? Não. Não? Eu vim ver você. E como é que você soube que eu tava aqui? Eu li no jornal. Ah, é? Saiu no jornal. Pois é. Eu pensei que talvez você quisesse dar uma volta no meu Jeep. Jeep? Como você beija bem, hein? Não, Valente. Eu tenho medo. Medo de quem? De assalto? Não, de te ferir. O quê? Nada. Olha, você é um cara tão legal. Não se envolve comigo, não. Eu sou muito complicada. Complicada como, hein? Eu gosto de um cara mais velho. Um coroa? É um coroa. E esquece. Patrícia, escuta. Não esquenta, não. Vamos lá pra minha casa. Tô afinzão de você. Não, Valente. O sexo é uma coisa muito fácil. Sábado vai ter uma festa aqui em casa. É meu aniversário e você tá convidado. Eu vou deixar teu nome na porta. É Valente mesmo? É. Tchau, Valente. Beijinho de esquimó. Esse peixe que você fez, hein? Dá maior responsabilidade. Obrigada. Você podia vir mais aqui, Valente. Você é sempre bem chegado, né? Opa, deixa o pano. Eu vou ver. Eu acho um barato vocês morarem nesse bar. Não pensa que foi fácil, não. Paulinho teve que brigar muito pra gente acabar junto. Eu sei. Ele me falou. Você não imagina o karma. Eu estudava em colégio de freira e vivia trancada dentro de casa. Daí aparece o Paulinho, vindo do Havaí, campeão de surf e mergulhador profissional. Meu pai era militar e queria prender ele. Eles até que são amigos hoje. Minha mãe é que nunca se conformou. Mas ela adora o neto. Cadê o peixe? Ih, rapaz! Hã? Dá um peixinho? Dá um peixinho. Peixinho. Hein? E aí? Peixinho. Tá com a mãe? Passa, deu peixinho. Peixinho? Foi? E acordou? Tempestades no céu, nós os piratas de sonhos, aventuras nesses 7 mil oceanos.
gatos gregos do casarão. Nós os heróis de brinquedo, navegantes desses mares de ilusão. Perdidos no tempo, achados no espaço, senhores da terra, deuses de azul. Sei que já estamos devendo muito no banco, mas com esse novo empréstimo podemos sair do buraco e evitar, talvez, quem sabe, uma falência. Ricardo. Oi, pai. Legal, hein? Só assim eu te vejo. Não sabia que você era amigo da Patrícia? Eu sou. Conhece o pai dela? Boa noite. Muito prazer. Patrícia, você sabe que a Fernanda foi minha colega de colégio? Bom, é claro que éramos de turmas diferentes, não é? Que isso, Deise. Você continua linda. Aliás, você sempre foi a mais bonita. Ah, obrigada. Elogio é sempre bom. Patrícia, eu tava louca pra te conhecer. O Braga fala tanto em você. É mesmo? Ah, o Braga fala a Patrícia. Eu acho bom você tomar cuidado, meu amor. Mamãe, o que você tá falando? Casamento. A Fernandinha conseguiu fazer o Braga desistir da viuvez. Casamento? É, mês que vem. Vamos passar a lua de mel em Bali, Deise. Ah, Bali é uma maravilha. Aliás, o Havaí também. Nós passamos a nossa lua de mel no Havaí. Já se lembrada, não é, Fernandinha? Pai, tá bom. Tudo bem. Saudade. É, eu não queria ver nada. Aliás, o Monteiro é um horror pra viajar. Fernandinha está tão bonita, Braga. Eu estou louca para esse casamento. Fernanda, esse aqui que é o Ricardo. Até que enfim, não é, Ricardo? Eu achei que não ia te conhecer nunca. Como vai? Tá boa? Beijo. Você conhece meu filho? Nossa, Braga, que filho lindo. Um boneco. Meu Deus, eu acho que não estou entendendo mais nada. Você já se conhece, não é? Ah, claro. Tudo bem, Valente? Oi. Parabéns, hein? Obrigada. Eu não sabia que vocês se conheciam, Patrícia. Você não sabe de nada, mamãe. Ricardo, tá sozinho? Tudo bem? Tudo bem. Escuta, quem é aquele cara ali que tá dançando com a Patrícia? Rodolfinho, noivo dela. Meu pai por aí? Meu pai, eu acho que ele tá conversando com o pai da Patrícia lá dentro. Vou lá. Tchau. Tchau.
Valente. Posso entrar? Claro. Você foi embora sem falar comigo, mas... eu trouxe uma garrafa de vinho pra gente beber juntos. Você não quer abrir? Claro. Entra aí. Tudo bem? Tudo bem. Obrigada. Barato a tua casa. É. Como é que você descobriu o meu endereço? Pedi pro teu pai. Você não vai me beijar? Sob as ondas, vou ser artista de cinema. O meu destino é ser estar. O vento beija meus cabelos, as ondas lambem minhas pernas. O sol abraça o meu corpo, meu coração canta feliz. Eu dou a volta, pulo no muro, mergulho no escuro, sarto de banda. Na Califórnia é diferente, irmão. É muito mais do que um sonho. E a vida passa lentamente. A gente vai tão de repente. Tão de repente que não sente saudade do que já passou. Ai, me deu uma moleza. Acho que foi o vinho. Nossa, Valente. A gente bebeu tudo. Me ajuda. Puxa. Tô com uma tremedeira nas pernas. E aquele seu noivo? Já era.
quero só ver a carinha dela. Eu sou aquele amante, a moda antiga. O tipo que ainda mandou flores. Boa tarde, Matilde. Boa tarde, Sadu. Cadê a Patrícia? A dona Patrícia não está. Não está? Mas onde é que ela foi? Ela saiu muito cedo. Acho que ela foi viajar. Não, não. Claro que não foi. Se fosse, teria me avisado. Cadê o resto do pessoal? Doutor Monteiro ainda não chegou. E a dona Deise está descansando no quarto. Olha, você guarda isso pra mim na geladeira. Assim que a Patrícia chegar, diga que eu tô no quarto dela vendo televisão, tá? Tá bom, seu Adolfinho. Aquela empregadinha lhe falou que ela tinha saído muito cedo, que talvez tivesse viajado. E você não achou estranho? Achei. Mas depois ela me explicou tudo. Você foi traído, Leopoldo! Traído? Não, não acredito. Então eu te desafio. Abre agora a gaveta dela. Na minha frente. Nela. Você vai encontrar as provas da traição. Não. A vida, meu caro Leopoldo, não é exatamente o que você pensa. Não sei se terei coragem de te mandar essa carta. Acho que o nosso amor deve continuar a ser uma coisa secreta. Tive um sonho essa noite. Você passeava comigo num bosque deserto. As folhas estavam avermelhadas pelo outono. Eu me recostei contra uma árvore. Tua boca procurou a minha. Teus dedos abriram minha blusa. Você está aí há muito tempo, Adolfinho? Mais ou menos, dona Deise. Me desculpe, meu filho. A Patrícia deixou um bilhetinho para eu entregar para você. E aonde ela está? Foi para a fazenda dos pais de uma amiga. Disse que precisava estudar para o vestibular. Você sabe como ela é. Tome. Obrigada.
Vamos lá pra baixo? Adolfinho, desculpe ter partido sem aviso, mas é que me sinto muito confusa. Confusa em relação a tudo. Ao mundo, às guerras, crise econômica, petróleo, violência. E também em relação a mim mesma. O mundo está em crise e eu também. Preciso ficar a sós comigo mesma. Me achar, me encontrar. Entende? Não me queira mal. Um abraço, Patrícia. Galinha. Navegando.
E aí? Estudando muito pro vestibular? Depois eu falo com você, Adolfinho. Vai embora. Eu vou. Mas antes quero saber porque tu aprontou essa comigo. Olha aí, meu irmão. Ela mandou você embora. Meu papo é com essa galinha aí. E cala tua boca. Senão eu faço você engolir teus dentes. Não, Adolfinho! Beatles, logo no começo, quando eles davam gravatinha. We gonna lose a girl, we gonna lose a girl, we gonna lose a girl. Hey, Jude, la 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 la. É, malandro. Você tá lindo, meu amor. Muito obrigado. E eu, hein? Você acha que tá legal? Nunca tinha transado uma roupa dessas. Tá legal, sim. Tá legal demais. E tô vendo que já já a gente vai ter que botar terno pra outro casamento. Casamento? Que karma estranho. Essa vida da gente é muito engraçada, né? Quando é que eu podia imaginar que ia estar no casamento do Braga, toda feliz e gostando do filho dele? Ainda bem que você saiu dessa. Você já imaginou se o Valente não tivesse aparecido? Ih, eu não quero nem pensar. Ai, eu tô tão apaixonada, Cícero. Olha lá que gracinha. O que foi, Valente? Foi você que escreveu isso? Como é que você conseguiu essa carta, hein? Escreveu ou não escreveu? Escrevi. Ei, Patrícia. O que aconteceu? Valente! Valente, onde é que você vai? Valente, espera aí. Não tem nada a ver, Valente. Espera! Valente, não faz isso comigo, por favor!
Ele não tá aqui mesmo. O Valente tá cheio de mágoa. Será que aconteceu alguma coisa com ele? Ah, ele não precisava ter feito isso. O Valente está se grilando à toa. À toa, Patrícia. Você tem que entender que a cabeça do Valente não segura uma dessas. Eu te falei, meu irmão, que isso aí era chave de cadeia? Com essa carinha de anjinho e tudo? Pô, agora quem tá preocupado sou eu. Aí, não se preocupe não. Eu acho que eu sei onde é que ele tá. Cadê o Paulinho? Ele foi buscar o pano na casa da mamãe. Você tá cheio de sofrimento, né, Valente? Eu tô a fim de dar um tempo de tudo isso. Chegou a hora de eu ir pra Havaí. Sabe, Aninha, esse lance da Patrícia me chocou demais aí. Como é que é, Pepeu? Poxa, Valente, eu já tava preocupado. Eu pedi ao Paulinho pra avisar o Zeca. Ele avisou. Então você não tinha razão pra se preocupar. É, claro, eu sei. É, não tinha. Alguns 15 minutos. Hemings, temos que investigar um 87. Fugiu o Winnie aqui pra gente, tá bom? Valente, preciso muito te ver. Eu dou a volta por um muro, mergulho no escuro, sarto de banda. Na minha vida ninguém manda, não. Eu vou além da paisagem. Desculpe, fui um pouco grosso com você. Tudo bem. Que filme é esse? Um policial chato. Pepe, eu vou viajar. Eu, Paulinho e Aninha vamos de barco para Havaí. Não dá pra te levar. Tudo bem. Eu vou ficar uns 2 anos por lá. Vou entregar a casa e vender quase tudo que tem aqui dentro. Você vai ter que arrumar um outro lugar. Eu me viro. Vou deixar uma grana com você. Não, cara. Você não precisa se preocupar comigo também, não. Eu sempre me virei sozinho. Você ainda tá chateado? Não, Valente. Eu não guardo raiva de ninguém. Eu não consegui dormir e vim pra cá. Quando é que você chegou? Você não vai me convidar pra entrar? Valente, eu achei que eu tava apaixonada pelo seu pai. Por que que você não me deixa em paz? Calma, espera. Eu achei que eu tava apaixonada pelo teu pai. Mas não estava. A gente teve só uma transa.
gostar mesmo, eu gosto de você. Valente, eu te amo. Pois eu não gosto mais de você. O mar hoje não tá pra peixe, hein, meu irmão? Aí, acho melhor a gente dar um tempo aqui na areia, hein? Ih, que isso, Paulinho? Tu acha que eu vou perder essas ondas perfeitas? Escuta, meu irmão, eu conheci um dos melhores surfistas do Havaí que morreu por imprudência. Ele desrespeitou as leis do mar. Não era pra entrar e ele entrou. Tudo bem, Paulinho? Aí, Valente, o mar tá perigoso, hein? Eu sei. Aí, se você vai cair, tira a gatinha da cabeça. Você não vai encontrar a Patrícia no fundo do mar. Paulinho, eu não tô te entendendo. Você sabe do que eu tô falando. Quem sabe de mim sou eu. Super atrasada, né? Uhum. Patrícia, eu não queria te contar, mas eu acho melhor você saber logo. O que foi? Sabe o Pepeu? Aquele amigo do Valente? Não sei, o que tem ele? Ele morreu, Patrícia. Morreu? Morreu como? Afogado. Na Praia do Diabo. Eu encontrei a Aninha e ela...
Ela me pediu pra eu te avisar. Patrícia, o Valente deve estar arrasado. Sabe, até conhecer vocês, eu nunca tinha tido amigos. E nunca fui tão feliz como agora. Eu sinto que eu posso conseguir tudo o que eu quiser na vida. Que livro é esse? É a história dos vikings. Os vikings? Os vikings eram um povo do mar. Quando um deles morria, os outros, em vez de enterrá-lo, colocavam num bar e devolviam para o mar. Eles acreditavam que assim ele nasceria de novo. Um dia, as águas cobriram os palácios de ouro e luz. E pelas profundezas do mar, navegaram os filhos da tempestade, do sal e do sol. Um dia, o céu virou mar, e nos universos submersos nasceram os guerreiros dos grandes silêncios. E numa noite de fogo e de luz, navegaram eternamente os amantes meninos da rainha do mar. Atlantes, eternamente amantes. Eternamente Atlantes, eternamente amantes. Para sempre, amantes, sob o azul do mar. Não nos desencante.
Não se deixe só, não nos desencontre dessa sorte, amor. Nós, somente a luz nos envolvia, luz, lucente lua nos luzia e era claro. Oi, Valente. Oi. Eu pensei que você tivesse ido pro Havaí com o Paulinho e com a Aninha. Pensou, é? Pois eles já foram. É, eu sei. O Zeca me contou. O Zeca? A gente se encontrou em Ipanema. Eu tava fazendo umas compras pro casamento. Você vai casar, Cissa? Eu não. A Patrícia. A Patrícia? Com quem? Com a Adolfinho. Coitada, ela tava tão triste. Aí o Adolfinho soube, voltou a dar em cima dela. Por que é que você tá me falando tudo isso? Porque eu acho esse casamento um absurdo. A Patrícia ama você, Valente. E eu sei que você é apaixonado por ela. Vocês só estão separados por caretice. Não é nada disso, Cissa. Eu e a Patrícia já não temos mais nada a ver. E se você quer saber, eu acho até bom que ela se case com esse cara. Se você quiser mandar flores, o casamento é amanhã, às 10 horas, no Gávea Golf Club. Tchau. Que vieste, Patrícia Monteiro e Adolfo Garcia, para que na presença do sacerdote e da comunidade cristã, o vosso amor seja marcado por Cristo com um sinal sagrado. Por isso eu vos pergunto, é de livre e espontânea vontade o que fazeis? Sim. Por toda a vida que prometeis? Sim. Sendo assim, se alguém aqui presente souber de algo que impeça a união dos noivos através do sacramento do matrimônio, que se manifeste agora, o cálice para sempre. Por favor, Deus abençoe as crianças que
segura, vai. Oh, Valente! Patrícia! Garota, eu vou pra Califórnia, viver a vida sobre as ondas. Vou ser artista de cinema, o meu destino é ser star. O vento beija meus cabelos, as ondas lambem minhas pernas, o sol abraça o meu corpo. Meu coração canta feliz. Eu dou a volta, pulo no muro, mergulho no escuro, parto de banda. Na Califórnia é diferente, irmão. É muito mais do que um sonho. E a vida passa lentamente, a gente vai tão de repente, tão de repente que não sente saudade do que já passou. Eu dou a volta por de banda. Na Califórnia é diferente, irmão. É muito mais do que um sonho. Para o teu see.